4, sua avaliação do jogo treino de hoje? É bom, né? Nós tivemos erros, que é normal acontecer desse, dentro do início do trabalho, né? É, principalmente nos gols deles, né? Não foi assim. Foi mais erro nosso do que trabalhado deles. Isso que é que a gente fica preocupado. A gente tem que procurar corrigir isso aí. Mas dentro do que é do planejamento nosso, nós vemos uma pré-temporada, parte física, né? Iniciamos antes, por causa disso mesmo, que sabíamos que ia encontrar dificuldade. Encontrar uma equipe que já vem, acho que faz um, dois meses que terminou já o campeonato, tem uma base boa. Mas o trabalho em si para nós foi ótimo. Deu para a gente observar, ver o que você tem na mão na hora que você tiver que fazer a substituição dentro da partida. O mais importante foi isso. Sonora.